para não fazer o meu Honda. Eu faço diariamente quando estou de serviço. Quando eu virei o bloco 2, que eu dei a volta, não aparecia ali, o rapaz já estava caindo aqui. Eu não entendi o que ele falava, era um gringo. Aí pegou o negócio, rolou e deixou, foi embora. A cena aconteceu no mês passado e ninguém entendeu nada. Eu fiquei abismado.